sabendo. Você não apareceu nos pastos hoje. Então, vim aqui pra saber se já tem minha resposta. Tenho sim. Então? Definitivamente. Eu não preciso de você. Eu já consegui tudo que eu queria. Você, pra mim, não serve mais pra nada. Nem você, nem nenhum dos seus amiguinhos nobres. Acredito que você prefere continuar pastoreando as ovelhas do seu pai ao invés de ser minha esposa. E quem disse que eu vou continuar trabalhando pro meu pai? Raquel? Tá tudo bem aqui? Tá sim, Jacó. A propósito, Beno, esse é o meu primo, que veio de Canaã. Neto de Abraão. E quem é ele? Um nobre da cidade, que veio resolver um assunto, mas perdeu a viagem. Me acompanha até a minha tenda, Jacó? Claro. Trocar a faixa e bebida no vinho. Pra você não ter nenhuma infecção. Acho que bom ouvir a sua voz. Você passou o dia todo calada aqui dentro. Fiquei calada pra não falar nenhuma besteira. Uhum. Então a sua raiva já passou. Um pouco, mas esse não abusa. Obrigado, Zilpa. Eu fiz isso pela Salma. Por mim, você ficava aí sozinho, sofrendo até melhorar. Pra ver se aprende. Toma aqui. Duvido. Você acha que eu fazia questão de ficar aqui? Por ter algum tipo de interesse em você? Francamente, Éder. Não. É porque você não é o tipo de mulher egoísta. Ao contrário da moça que me deixou lá sozinho. Ah. Você se lembrou, então, o que aconteceu? Tudo bem. Conta. É que eu e o Beno, a gente saiu com duas nobres lá de Arã. E aí uma delas queria se deitar comigo e eu não quis. Então vamos fingir que eu acredito que você não quis se deitar com a moça. Vamos? Continua. Bom. E aí por causa da rejeição ela se alterou, a gente discutiu um pouco até que... ela me empurrou forte, não lembro de mais nada depois disso. Acho que devo ter batido a cabeça e desmaiei. E pelo visto ela não pediu ajuda nenhuma, me deixou lá, sozinho, desacordado. Ai, pobrezinho do Éder. Justo ele. Esse exemplo de rapaz que a gente tem aqui. Não tô me fazendo de vítima não, Zilpa. Ah, não. E eu preciso te dizer que eu fiquei feliz comigo, sabia? Porque quando eu rejeitei aquela moça... foi a primeira vez que eu fiz alguma coisa que eu queria, não que os outros queriam. Você vai me dizer, então, que você nunca quis se deitar com todas aquelas moças, Éder? O que eu quis dizer, Zilpa, é que eu acho que foi a primeira atitude que eu tomei na minha vida sem ser influenciado por ninguém. Sendo influenciado pela pessoa certa. Quem? Essa pessoa é você, Zilpa. Eu fiquei o dia todo zonzo, passando mal, com vontade de vomitar. Mas eu não consegui tirar o olho de você. Eu devia, então, é ter enfaixado seus olhos ao invés da sua cabeça. E aí eu fiquei... Você não tem nada que ficar me olhando, Éder. Eu fiquei me perguntando o porquê que eu fui me afastar dos meus amigos de infância. Por que que eu fui andar com pessoas que não se importam comigo? A gente era tão unido, você... Quando foi que as coisas mudaram? Quando você se tornou um completo idiota. Então você gostava de mim? A gente se dava bem, né? É verdade, é verdade. Você mandava e eu obedecia sempre.
você não ficava escondendo o sorriso de mim. Você confiava em mim. E nós... A gente se divertia muito. Vira. O quê? Vira, eu tenho que trocar essa faixa em você. Ai! Não é que... Machuca. Que dia maravilhoso! Sabe quando tudo dá perfeitamente certo pra você? Ai, desculpa. Vocês ainda não sabem o que é isso. Jacó é mesmo uma ótima companhia. Eu também gosto de estar e conversar com ele. Espero que você esteja aprendendo mais sobre as ovelhas com o nosso primo, Raquel. É muito mais do que isso, Lia. Você ainda não percebeu? Eu dou no máximo uma lua pro Jacó me pedir em casamento. Então me diga. O que, que você percebeu que você e o Jacó têm em comum? Eu tenho o que ele quer. E ele tem o que eu quero. Raquel, casamento não é um jogo de interesses. Ai, Lia, o que, que você entende de casamento? Arranjou um marido até hoje? O Jacó disse que se apaixonou por mim no instante em que me viu. O que foi? Não, nada. Vou dormir. Dizem que me pareço muito com a tia Rebeca. A Lia me lembra muito a Rebeca quando era mais nova. Raquel, você acredita em amor à primeira vista? É que com os meus pais foi assim. Se aconteceu com eles, pode acontecer com qualquer um. Eu queria muito saber mais sobre o tal Deus que você me falou. Seus olhos são mesmo encantadores, Lia. Quem é ele? Um nobre da cidade, que veio resolver um assunto, mas perdeu a viagem. Me acompanha até a minha tenda, Jacó? Raquel é uma jovem que precisa amadurecer muito ainda. A consciência é a minha voz dentro do homem. E quando ela te incomoda, é porque eu estou querendo falar com você. Thank you.